Tudo bem com vocês? No vídeo de hoje vou mostrar algumas imagens que a gente não viu. Então já deixa seu like, se inscreva. Imagens sobre o novo evento do PKXD, a Capipau. Então já deixa seu like, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo novo. E quando sair essa atualização, eu vou gravar lá e vou postar direto pro canal pra todo mundo ver a atualização da Capipau e quando ela chegar. Então bora ver as imagens. Então bora pro vídeo. Bom, gente, olha essa imagem aqui. Eu não sei se eu vi no e-mail lá, gente, mas olha que da hora essa imagem. Tem aqui o Dead Boy com o cabelo dourado dele. Tem aqui o boné dele, que tem a viseira dele. E olha a mochila dele. A mochila dele é o rádio. Tem uma luvinha. Olha que da hora, mano. Esse sapato aqui é muito da hora, gente. Eu quero esse sapato. Meu Deus, olha que da hora. Será que esse look, gente, vai ser pro pacote com gema? Ou vai ser com moeda? Olha, gente, se for com moeda, eu vou ficar bem feliz, que eu vou conseguir comprar tudo, porque eu tenho um monte de moeda, hein, gente? Bom, bora pra próxima imagem, que é a menina aqui. Ela tá com a mesma roupa do Dead Boy. E olha que da hora, gente. Aqui na roupa da menina, ó, tem um símbolo de capivara, que da hora. A menina também tá com a viseira dela. Tem a luva, é o mesmo look do Dead Boy, só que agora dá pra ver da parte de enfeite, que é aqui, ó. Dá pra ver só assim. É aqui, ó. Esse tênis é muito da hora. Tem aqui a calça, tem a roupinha. Que da hora esse look. Bora pra próxima imagem. Olha que da hora, gente. Vocês estão vendo? Aqui tem um fone de ouvido. Então vai ter que comprar um fone de ouvido no pescoço. Sim, gente. Olha que da hora. E aqui, ó. Parece que é uma nova pose, né, gente? Porque essa atualização vai ser de dança e música, a Cap Power, né? Porque a atualização do Dead Boy, né? A atualização que vai ter as coisas que o Dead Boy gosta. Que o Dead Boy gosta de dançar, então provavelmente vai ter dança nova e poses, né? E olha que da hora aqui, dá pra ver o tênis, dá pra ver aqui, tênis, aqui dá pra ver. Ele tá com outra roupa, né? Uma jaqueta, olha que da hora. Bom, bora ver a próxima imagem. Tô aqui na próxima imagem. Olha que da hora, gente. Ali tá a mochila do Dead Boy de som, que a gente já viu no outro spoiler. Tem a calça do Dead Boy, que tá com raio, tipo o raio da gravidade zero, né, gente? Do Team Volts. Bom, olha que da hora. Ele tá segurando um microfone novo. Pera aí, gente. Vamos na imagem do jogo, que eu vou mostrar um negócio pra vocês. Aqui o Dead Boy tá com esse... com esse microfone. E vamos ir para a primeira imagem aqui. Bom, gente, voltei aqui para a primeira imagem. E olha isso, gente. Vocês estão vendo esse personagem? Ele tá com uma guitarra nova. E o Dead Boy também tá com um microfone novo. Olha que da hora. Bom, agora o Dead Boy tá com esse microfone. Agora o Dead Boy tá com essa jaqueta aí, com esse fone. Bom, bora pra próxima imagem. Bom, gente, eu não sei o que que é isso. Vocês sabem o que que é isso, gente? Comente aqui nos comentários, que eu não sei o que que é isso. Será que vai ser um rádio, gente? Parece ser um rádio, né? Bom, bora pra próxima imagem. Olha que da hora, gente. Aqui é uma mesa de DJ. E tem essas partes aqui, gente, ó. Essa parte aqui que vai ter como, tipo, pôr algumas coisas em cima. O que que eu posso pôr em cima? Um tenzinho, eu posso pôr algumas coisas nesse negócio. Aí eu quero essa mesa de DJ. Olha que da hora. Ali tem um rádio, ali tem um negócio. E será que se quicar nela a gente vai fazer outra dancinha? Ou a gente vai fazer a mesma das outras mesas de DJ? Nossa, que da hora! Eu quero isso aí já, hein? Eu quero.
Aqui temos um microfone novo. Olha que da hora esse microfone. Eu já quero esse microfone, hein? Olha que da hora. Ele parece um microfone do futuro. Olha isso. Eu não sei se é um microfone, pode ser outra coisa, mas parece ser um microfone, né, gente? Olha que da hora. Bora para a próxima imagem. Bom, gente, acabou aqui as imagens. Foram todas essas imagens que a gente não viu lá no e-mail do PKXD. Bom, gente, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueça de sair desse vídeo sem deixar seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. E até o próximo vídeo. Tchau, gente. Tchau. Fui.